Tá piscando, tá gravando agora. Fala galera, o lesão de hoje. Vamos até a cidade vizinha ali. Espero que vocês gostem do rolê com os amigos. Curte, comenta aí, dá aquela força. Tamo junto. Deu uma modificada na motinha, ó, botei um pisca-alerta. Tá vendo, ó? Tá dando umas piscadinhas diferentes. É isso aí. Vamos tentar fazer sempre vídeo novo. Vambora, galera. Tá movimentada a estrada. Movimento é a estrada, hein?
aí. Lesão. Quer tirar umas fotos? Uau. É, olha só, se ficou pra ele mesmo chega lá, mano. É lá em cima, mano. É lá em cima, mano. É lá, ó. Então, velho. Vai lá ver o boné ou quer ir lá na cruz? Bom, ah, vocês que sabem. Vamos na cruz, vai ver. Bom, porque já vai dar 6 horas o boné, né? O boné vai fechar lá, velho. Então vai lá agora. Vamos lá agora, então. No boné lá. Vamos no boné, então, primeiro. Não, vamos lá logo. O boné vai fechar, ó. É isso aí, família. Deu pra brincar, né? Oi? Minha moto não tá tudo isso, mas tá. É. Minha moto não tá tudo isso, mas tá esticando bem até.
Vamos chegar naquela cruz ali, ó. Ó, eu vi um morrinho lá embaixo, mano, uma subida. Antes do caminhão. Mas eu acho que deve ir pra alguma favela, alguma coisa. Sei não, hein. Pô, mas pelo amor de Deus, olha pra trás, mano. Tô olhando. Tá certo. Tá certo. Pô, não tem não. Usa o retrovisor, cara. Isso aqui é muito pequeno, não dá pra ver nada. Vai. Achei que você fosse sair. Tem caminho pra lá não, então. Mas já chegou lá, já vimos ela bem perto. Vamos descer então, né? Vocês querem ir até Lambari?
Qualquer dia nós podíamos esticar lá em Lambari, hein? Não. Qualquer dia nós podíamos esticar em Lambari. Ó, aqui que é bom pra ir. Ó, aqui é bom pra aprender uns graus, hein? Aqui tá muito. Lá, ó, lá era melhor. Ó, aí dá pra ver, ó. Olha lá, dá pra pegar a curva lá, ó. É, aqui dali tá bom, ó. Aqui ou ali tá bom. Ô, mas vai tirar daqui, ó, pô. Vou ficar ali, tá ligado? Eu já matei com o flash.
A foto é o básico, né? Eu acho. Eu fico gostando. Toda vez. Já tá conhecendo já os novos lugares já. Igual a moto do maluco ali, deitada, mano. Caraca.